Umas 2 da tarde, o sol tá na minha cara aqui dentro. Também derreteu.
precisaria de veinho também, fraco, por causa da civilização da moto. Esse o indico pra mim, a treta pau. Treta pau? Fazer um rolezinho sobre um negócio que eu tô tendo uma ideia. Não, se tivesse com ele, até se eu tivesse com ele, eu ia pôr outro som, porque assim, o estacionamento tá muito caro. Se você tá faltando estacionamento, eu vou pra praia. Não? E anda pra frente pra baixo? Anda pra frente pra baixo. É só mesmo. Fica aquela habilitada. É bem experimento. Olha, mano, deixa eu tirar a carta logo. É. É pra costura. Mais longe já teve, né? Ah, mais longe já teve, já.
da puta!